Oi, pessoal, tudo bem com vocês, meus amores? Tô fazendo uma galinha caipira aqui, ó. E vou filmar tudo pra mostrar pra vocês. Vou fazer galinha caipira com quiabo. Ó, é uma galinha pequena, né? Porque é pouca gente pra comer. E vou usar aqui, ó, esse temperinho. Vocês podem ser qualquer tempero aí que vocês preferem. Eu vou colocar esse temperinho completo. O bicarbonato para colocar no quiabo, né? Coentro, mas é porque eu gosto, né, gente? Não é, pode pular, mas é porque eu gosto. Colorau, tempero completo, cebola, pimentão e alho. Só isso. Bora lá, né, gente? Fazer minha galinha caipira com quiabo. Então, bora lá, né, gente? Uma colherzinha de óleo da preferência de vocês. Coloco banha, mas hoje eu vou colocar óleo e meu alho. Hoje eu vou colocar tudo antes, mas vocês podem colocar depois. Ó, tô com uma pressa, então eu vou colocar tudo antes hoje. Dá uma fritadinha no alho, eu sempre faço isso. Dou uma fritadinha bem leve no alho. Só pra ele dar aquela murchadinha, sabe, gente? Tirar aquele cheiro forte, assim, fica de alho cru, né? Aí vou colocar um pouquinho do meu coentro. Meu temperinho completo. Um pouquinho de sal. A minha galinha, gente, ela já tá ferventada, vocês viram, ó. Tá limpinha, ferventada, né? Então, é bom lembrar que para quem não gosta de comer galinha caipira, que tem cheiro forte, é só você dar uma ferventada, gente, que sai um pouco, assim, esse cheiro forte que vocês acham, né? Vou fazer essa galinha aqui e vou colocar quiabo dentro. Essa galinha foi eu que ganhei. Foi uma amiga minha que me deu essa galinha. O nome dela é Beleza. Mas ela é uma beleza mesmo, gente. Um amor de pessoa. Ela que me deu essa galinha. Sempre ela tá me trazendo galinha aqui. Só lembrando que em casa a gente adora comer galinha caipira. Crescemos comendo galinha caipira, né, gente? Por aí sempre na roça. Então, comer galinha caipira era muito normal. Por isso a gente gosta tanto. Ó, tá dando uma fritadinha. Meu fogo é industrial, né? Então, o fogão é industrial, então ele é muito rápido. Dá a impressão de que eu não fritei, mas é porque o fogão é muito rápido, viu, gente?
Agora, ó, vou colocar um pouco de água. Coloquei um pouco de água, vou deixar ferver. Tá ótimo. Vou deixar ferver. Colocar pressão. Depois que ferver, vou colocar a pressão 5 minutinhos. Que essa galinha aqui é uma galinha nova, né? Então não tem necessidade de deixar ela muito tempo. É 5 minutinhos só. Já ferveu, ó, gente. Dá pra ver aí. Ó, a água já tá começando a ferver, ó. Os cantinhos já estão fervendo. Não dá pra ver muito bem, né? Mas já tá fervendo, viu, gente? Ó, os cantinhos já estão fervendo. Eu vou colocar minha tampa. Já vi, já experimentei pra ver se tá bom de sal. Vou colocar a minha tampa e vou contar 5 minutos, porque essa galinha é nova. Agora, gente, coloquei a minha água aqui pra colocar o quiabo pra cozinhar. Vou colocar um pouquinho de bicarbonato. Esse bicarbonato vai ajudar o quiabo a ficar mais verdinho, viu, gente? Só um pouquinho, só. Só isso. Agora eu vou pegar o meu quiabo, ó. Cortar ele aqui. Meu quiabo, opa, quase derrubei. Meu quiabo, gente, ele faz dias que ele tá na geladeira, né? Então, tem alguns que já não tá muito bom, né? Mas a maioria tá bom. Eu vou tirar todo as pontinhas do quiabo, picar e pôr pra ferventar. Então, bora lá. Agora eu vou limpei o meu quiabo. E agora eu vou colocar meu quiabo aqui na água pra ferver. Vou deixar ele ferver só uns minutinhos. Já coloquei meu bicarbonato, né? Pra ele ficar verdinho. E só deixar ele ferver. Depois vou enxaguar ele. Um pouco de vinagre. Mais nada. Minha galinha já ficou pronta. Passaram-se 5 minutos exatos. Ela é muito molinha, viu, gente? Ela já ficou pronta. Agora eu vou colocar o cheiro verde, ó. Lembrando vocês que é cheiro verde a gosto. Nesse meu caso aqui, o cheiro verde é coentro e cebolinha. Mas, gente, pode ser qualquer cheiro verde. Aí o meu quiabo já ficou pronto também, ó. Meu quiabo já tá pronto, ó. Já vou jogar o meu quiabo. Gente, meu quiabo eu escorri com vinagre e água gelada, viu? Eu escorri com água gelada. É importante colocar água gelada, né? E um pouco de vinagre. Fica muito bom. E só lembrando vocês que nós colocamos... Falou nós, que a Alessandra me ajudou. Nós colocamos tempero na hora de cozinhar o quiabo, viu, gente? Só pra lembrar aí. Cheiro verde é a gosto, né? Nós colocamos... Que a pessoa fala assim, ah, não colocou nada pra ferventar o quiabo. Colocamos sim, colocamos tempero, tá? E tá pronto meu frango caipira com quiabo, delicioso. Tá vendo isso daqui, ó, gente? É um ovinho, ó, que maravilha. Pode colocar na panela junto com o frango, que ele não esmaga, se tiver com a pele, fica delicioso. Então é isso, meus amores. Eu queria... mesmo mostrar o filme completo, né? Eu matando, eu limpando, mas ficou com vesseiro. Então, eu resolvi fazer só ele já limpinho assim, né? Ó. Espero que vocês tenham gostado. Agora, eu vou deixar ele ferver aqui mais um pouquinho, só pra engrossar o caldinho, né? Porque já tá pronto, já tá na hora de comer mesmo. Então, é isso, meus amores. Fiquem todos com Deus. E até o próximo vídeo.
que será logo, logo. E eu vou comer aqui o meu franguinho, que eu tenho certeza que tá delicioso. Eu adoro. Beijocas. Tchau, tchau.